fase PT, que hoje eu vou conversar com o Vini. Eu vou ser obrigada a rasgar uma seda, porque tu sabe que eu sou muito verdadeira, né, Vini? Eu sou muito transparente. E eu tenho, claro, o Gilson na minha vida há mais de 20 anos. Todo mundo sabe que o Gilson é meu cabeleireiro. Tenho ele comigo há muito tempo. Mas se o Gilson não estivesse na minha vida, meu cabeleireiro seria tu. Obrigado. A minha filha diz a mesma coisa. Porque o Vini faz um trabalho, gente, que vocês não têm noção. O trabalho dele é bárbaro. E principalmente eu acho que é um trabalho muito responsável. Ah, muito obrigado. É, a gente estava comentando aqui antes das nossas gravações. Que eu digo, para aplicar produto na cabeça de alguém, qualquer um aplica, né? Claro. O detalhe é o pessoal se informar, né? Ficar dentro do que é novo, saber exatamente, é bem isso, né? Aplicar um produto, qualquer um pode aplicar. Eu quero saber se sabe, né? Eu quero saber se o profissional tem um estudo anterior a isso, claro. se tá bem formado por escolas boas, que Porto Alegre tem ótimas escolas, tem cursos maravilhosos em Porto Alegre, que o profissional também pode se adequar, ele pode fazer cursos também, a gente diz, né, cursos pela internet, mas isso aí realmente tem que ser de confiabilidade, né, tu não pode se jogar em qualquer coisa. Não. Se a gente for atrás, a gente vê tanta besteira na internet, né, e a gente pode ir atrás de uma besteira e aplicar essa besteira na cabeça de uma cliente. Essa responsabilidade que eu acho, assim, bárbaro, claro que além do teu talento, teu conhecimento, mas eu acho bacana isso, tia. A gente fica seguro, sabe? A mulher precisa disso. O meu professor, né, o Marquinhos, que também é cabeleireiro hoje, um excelente profissional, ele também sempre dizia, né, tu tem, além de tu estudar, tu não pode poupar em produto, né? Claro. O produto tem que ser de altíssima qualidade, para que a cliente também tenha um respaldo, vamos dizer, até mesmo do produto que ela está usando. Porque no mercado hoje, como ele está tão grande, tá, vamos dizer assim, tá abrindo tanto leque, né? Tanto de tratamento, de coloração, finalização. Tem inúmeras empresas hoje vendendo vários produtos. O que eu quero dizer com isso? Se eu fosse comprar todo o produto que vem aqui nos vender, o que eu digo? Tem um produto que vale R$1,99 e um produto que vale R$199. Quem está vendendo com o mesmo intuito. Sim. E que é, olha, o produto é melhor que tem no mercado, o produto faz milagres, né? Mas não é bem assim, nós temos que ir atrás de produção. O profissional também tem que estar super atualizado. E eu vou mudar a pauta toda do programa, porque a gente ia falar de tendências de cabelo agora para inverno, mas eu vou deixar isso para semana que vem. Porque já que o nosso assunto foi para outro lado, eu acho que isso é super importante trocar com o Binho, porque o cabelo é uma coisa que faz a cabeça de uma mulher, não é, Binho? E quando a mulher tá assim com autoestima baixa, às vezes uma mudança de cabelo faz a diferença, ou então quando ela não tá com o cabelo legal, ela não fica legal. Não fica legal. Como é que isso? Como é que essa mágica toda essa mágica da cabeça das mulheres? Essa mágica ocorre. Muda a autoestima. Exato. Primeiro de tudo, que ela tá se olhando, né? Então, vamos falar que é uma moldura do rosto e do cabelo. Então, primeiro de tudo, se o teu rosto ou o teu interno não tá legal, vamos tentar mudar, né? Vamos, é a mesma coisa. Às vezes a gente fala de um... Ah, não tô gostando desse sofá. Por que a gente não muda a capa? Claro. Né? Ou por que a gente não faz uma mudança, coloca almofadas, faz isso, faz aquilo. O cabelo é a mesma coisa. Às vezes a gente não tá se gostando, mas a gente fazendo uma bela escova, né? Fazendo uma coloração bem bonita, fazendo umas mechas, um corte arrojado. Às vezes muda uma pessoa. E pode mudar o astral de uma pessoa. Com certeza. É? Geralmente as minhas clientes até ligam pro meu celular e vem hoje, não tô muito legal. Me vê um horáriozinho aí que a gente faz a coisa acontecer, para dar uma levantada. E realmente acontece. Primeiro que começa pelo carinho, né? As pessoas gostam de receber carinho. Com certeza. Vai ali pro lavatório, uma ótima lavagem, né? E é o momento teu. O momento teu, que a pessoa fica ali curtindo, né? Existe o toque, como a gente diz, né? A pessoa tá lavando teu cabelo, ela tá tocando, né? Claro, passando energia. Exato, passando energia, tá te dando carinho. Né? Tá te dando um afago. E depois vem a conversa, né? Porque às vezes a pessoa também traz alguma coisa que ela quer conversar contigo. Não vamos falar de problema, vamos falar de alguma coisa, né? O dia a dia também, claro. Hoje em dia, tá muito sufocante. Pô, a gente só em dirigir a gente já fica estressado, né? Então às vezes tu tá com problema na escola do filho, tu tá com um probleminha lá, né? O marido de repente, né, tá um pouco áspero, sabe aquela coisa? Pô, vem pro salão, faz uma bela escova. Fica bem, vamos dizer assim, te muda o astral. Pois é, Vinho, me diz uma coisa. Existem mulheres que, a maioria das mulheres, quando se separa, a primeira coisa que ela faz é mudar o cabelo. Quer dizer, pra que esperar se separar pra mudar o cabelo? Por que não mudar
Mas eu tenho a resposta. Porque os homens gostam dessa surpresa, não é? Gosto. De ver que é o primeiro. Chegar em casa e ver que a mulher está se cuidando, que ela tem autoestima elevada. Tu já passa uma outra imagem pro teu namorado, pro teu marido, de autoconfiança. Sim. Não é? Mas isso às vezes também dá um pouquinho de medo pro homem, né? Pois é, também. Eu digo que às vezes o homem tem um pouco de medo disso, né? Da mulher se, vamos dizer assim, salientar mais que o homem. Vamos dizer assim, ela aparece mais, né? E normalmente a mulher tem que aparecer mais que o homem, eu acredito nisso. Mas assim, o que, que eu digo, né? Também tem que ter uma boa conversa com o teu marido, né? Porque às vezes o homem quer a mulher com um pouco, o cabelo um pouco mais curto, ou um pouco mais comprido. Então uma boa conversa, às vezes pra, vamos dizer assim, pra não ter aquela discussão. Conversa com teu marido, olha, tô afim de cortar meu cabelo. E ele, óbvio, ele vai ter que dar o parecer dele, né? Se ele não quer um cabelo mais curto, como a cliente estava pensando, de repente a gente pode entrar num acordo aí. Mas a gente tem que ter muito cuidado e muito firme, conhecer muito bem o marido. Porque às vezes a gente dorme com o menino. Sim. Eles de ciúmes dizem que fica melhor de cabelo curto quando fica melhor de cabelo curto. Foi isso que eu comentei aí. Ou vice-versa. De repente ele não quer que ela apareça tanto. Aí a gente tem que ter uma opinião sincera. Sim. Que é daquele profissional. Exato. Primeiro de tudo, conversa com o profissional. Claro. Né, especifica exatamente o que tu queres. Né? Tanto de cor, tanto de corte, né? Porque nós vamos ser um intermediário para que isso ocorra. Bingo, obrigada. Obrigado sempre. Vocês sabem que aqui no Feminismo é assim, às vezes a gente resolve mudar a pauta, porque o assunto acaba indo para outro lado. E vai correndo naturalmente. É, mas isso é bom porque é claro que uma boa cadeira de um salão de beleza não deixa de ser uma terapia para nós mulheres, Sim, não é? Yeah. E hoje em dia até para os homens, não é? Também, eu tenho vários clientes masculinos, eu também atendo criança, né? É. Então os homens também vêm aqui querendo saber o que quer estar de novo, quais são as novidades do mercado, porque o homem também quer estar bonito, o homem também quer estar alinhado e também quer estar bonito para sua mulher, né? É, um pouco de autoestima não faz mal para ninguém. E o Binho atende aqui na Caçapava, na Espaço PT da Caçapava. Qual é o número aqui, Binho? 271. 271. E também tem Espaço PT na Protás, esquina com a Caju, mas lá não tem Binho. Lá não tem Binho. E o telefone, né, 3388-1175. É só agendar seu horário e ficar bem aí pro dia, com uma bela escova, uma boa coloração, umas mechas. Você que escolhe. Semana que vem vamos falar de corte de cabelo e de tintura pro inverno. Nova tendência aí pro inverno. É isso aí. Até semana que vem. Bom, eu sou a Margaret, do Espaço PT, aqui da Caçapava, no Petrópolis. Vocês já devem me conhecer, quem vê o programa normalmente, eu sempre estou por aqui dando algumas dicas. Hoje vamos falar da estação que vamos entrar, que está entrando. Bom, verão acabou, outono vem aí, vem o inverno. Então, cabelos. Posso falar de cabelo? Sim, cabelo. Tudo de novo. Vamos esquecer as mechas, ombre, vamos esquecer mechas, qualquer tipo de mecha. As cabeças no inverno vão ser, em termos de coloração, cabeças monocromáticas. Quer dizer monocromática, cabeça de uma cor só. Então, dentro dessas cores, a gente tem uma gama de cores que vai ser a tendência do inverno. Seria as cores vermelhas, o bronze, o acobreado, na gama do vermelho. Fica muito legal, a cabeça fica iluminada, é uma nova tendência, é uma cor quente, é uma cor boa para inverno. Só que temos que ter alguns cuidados, sim, e aqui vai as dicas, né? Não fazer em casa, pois os vermelhos costumam manchar, os acobreados também mancham bastante. Se você tem uma mecha embaixo, já é um processo diferente que tem que trabalhar diferente a cor desse cabelo. Então, muito cuidado na hora de colorir essas cabeças monocromáticas. Para isso, temos profissionais da área, nós especializados em coloração, para tratar do cabelo, para colorir esse cabelo e deixar realmente a cor de inverno, uma cor brilhosa, uma cor bonita, uma cor quente, uma cor que realmente se destaque nesse nosso inverno tão cinza, tão escuro. As cores das cabeças vão ser coloridas nesse inverno.
para as morenas, que não querem ficar vermelhas nem acobreadas, já que a cor vermelha acobreada normalmente ela tem uma combinação melhor com a pele clara, né? Aquela mulher de pele clara fica muito bem de acobreada, de vermelha. Então, para nós, morenas, né, temos as gamas de marrom, os tons de marrom. Um leve acobreado, um toque de vermelho no marrom, fica muito bonito, mas também tem que ter os mesmos cuidados do vermelho, usar os bons shampoos para não desbotar a cor, fazer hidratações regularmente para conservar essa cor, para que essa cor firme, fixe no cabelo. Bom, então a minha dica está aí, vamos começar uma nova estação e eu aguardo todos vocês aqui na Caçapava. Não esqueçam, me encontrarão na Caçapava 271 Petrópolis.